Aí, tô. Gaúcho. Gaúcho, já. Já. Gaúcho. Já. Gaúcho. Já. Gaúcho. Tá gostoso? Dá osso, dá. Dá? Dá osso. Dá, só. Dá? Dá osso. Dá osso. Dá, só. Dá, só. Dá, só. Dá, dá. Dá. Dá, só. Dá, só. Dá, dá. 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 Dá, só. Dá. Tá bom, então fica. Quem é doido comer esse osso aí? Então fica.